Fala galerinha no Battlefield 1, então vamos aqui para mais uma partida do jogo agora no Floresta Argonne. Então né, vamos lá pegar mais uma partida aqui, espero que vocês gostem do jogo. Eu vou colocar o modelo da forma que eu gosto de jogar. E vamos lá, né, vamos tentar aqui. Se eu estiver falando muito baixo, espero que vocês me perdoem, que eu falo baixo mesmo. Então vamos lá, né, vamos tentar aqui. Caramba, aqui ó. Ah, mano. Caramba, velho. Morri queimado entre aspas, né? Tomei um tiro aí, mas eu morri queimado, né? Solta a bomba. É, complicou, hein? Opa! Cadê o próximo? Não tem. Então vamos pra cima. Vou por aqui, né? Vamos ver se dá certo aqui. Acho que a galera já dá tudo aqui. Então... vamos pra cima, né? Tô lá embaixo. Deixa eu pegar uma bandeira aqui para poder subir um pouco. Você vê que o cara do meu time aqui tá logo em primeiro. Opa! Adoro o kit lança-chamas. Esse kit é muito top, mano. Apesar de que ele poderia ser um pouquinho melhor, né? Mas ele é um ótimo kit. E aí vamos lá, né? Já que agora eu tô de kit aqui, vou tentar com a rapaziada. Tô aqui tentando. Cadê ninguém, mano? Não acertei ninguém. Achei que eu tinha pego alguém aqui. Opa! Cara, o cara tá me atirando aqui. Mó ousadia, mano. Mó ousadia. Mano. O cara tá aí, atacando que é uma beleza. Cara. Sei não, hein. Opa, menos um. Vamos para o B aqui. Tomar o bravo. Caramba, mano. Ajuda aí, parceirinho. Ajuda aí, parceirinho. Isso, obrigado, tio. Opa. De granada menos um. Ah, nem tava vendo mais o cara. Caramba. Nem sei onde é que tá vindo essas bombas aí, mano. Só sei que tem alguém aqui. Agora onde? Tem ninguém pra dar um auxílio aqui, mano. Aqui, deixa eu ver. É, né? Acabei morrendo aqui, mas tudo bem. Pronto, o colega ali deu uma ajudinha, matou. Isso aí. Não importa eu morrendo ou não, tô fazendo minha parte para ajudar a equipe.
pra mim já tá bem satisfatório. Bom, pelo menos desta vez, né? Porque na realidade eu prefiro mais ter um KD alto do que tá em uma posição boa no placar aqui no mapa em relação a pontos e tudo mais. Porém, como eu sei que minha equipe tá indo bem, caramba, eu preciso derrubar ele daqui, hein? Vamos ver se ele vai subir aqui. Menos um. Deixa eu ver aqui. E opa, menos 2. Cara, eu tô me sentindo meio sozinho aqui. Que isso, mano? Que isso? Que isso, mano? Eu tô me sentindo o cara daqui, viu? Que isso? Não vai passar ninguém assim não, tio. Não vai passar ninguém assim não. Pelo amor de Deus, tio. Não vai. Você não vai passar aqui não. Ai, fudeu. Fudeu que agora eu fiquei sozinho aqui. Tudo bem. Vamos lá. Tava um bom lugar, uma boa posição, um momento bom. Deu uma assistência legal. E é isso que eu quero, mano. Eu quero jogar assim. É tipo, eu saber que minha equipe vai precisar de mim. Caramba, mano. Caramba, eu pensei que eu ia conseguir fugir aqui, mas já vi que a Charlie tá um pouco disputada aqui. Então, vamos vir de trás aqui com a galera aqui para ver se posso pelo menos dar essa assistência pra galera poder manter a Charlie, né? Vou segurar aqui de cima. Né? Quer brincar com fogo, tio? O bicho vai pegar, hein? Um kit lança-chamas está disponível perto da sua localização. Não brincar com fogo não, tio. Que aqui... Vai. Isso. Isso. Vamos lá. Ah, cara. Pelas costas aí, hein? Mas tá valendo. Caramba. Quer brincar com fogo, mano? Você é louco, mano. Estamos perdendo o objetivo Charlie. Aê! Essa sequência, meu, de tiro. Ah, dessa vez não foi. Vem aqui, pô, não tá indo não, hein. Só mais um pouquinho pra frente. Ninguém. Poxa, chateado. Mas aí, vamos lá, né. Eita, cara, isso foi um tiro, velho. Cara, nem sobe aqui, eu tô tentando subir em um lugar que nem dá, mano. Caramba, meu, tem muita gente aqui. Tem muita gente, meu. Poxa, velho, que cara. Na moral, que moleque sortudo, hein. Mas aí vamos lá, né. Pô, velho. A equipe tá indo bem, cara. Mas desse jeito a gente não vai ganhar. E eu realmente quero ganhar essa partida. Mas aí vamos lá, né. Vamos tentar. Ainda dá tempo. Realmente dá tempo.
Caramba, mano. Cara, me ajuda aqui, alguém. Um dos dois, hein, porra, cara. Dois caras ali, mano. Não vai me ajudar? Não vai? Ah, vai, cara. Valeu, tio. Valeu, irmão. Aqui. Isso. Isso aí. Vai lá, volta. Volta o mapa correto. Caramba, cara. Aqui também o negócio tá frenético, mano. Ah, cara. Vai ficar difícil, hein. Mas tudo bem, vamos lá, né? Vamos tentar. Acho que meu time já tá perdendo. Deixa eu olhar direitinho aqui o placar. Mas eu acredito que meu time já esteja já tomando uma pancadinha, uma surrinha aí, hein. E os meus colegas aí, realmente meu time tá perdendo. E os meus colegas estão indo até bem na partida, tá todo mundo jogando bem, mas parece que pelo visto dessa partida a gente realmente não vai ganhar. Caramba. Estamos perdendo o objetivo Delta. Oxe, a gente já tá perdendo o Delta. Oxe. Que isso, mano? Que isso, mano? Tô perdendo a Delta assim do nada. Cara, eu queria recuperar a Charlie, mas pelo jeito, nossa. Se fosse pra matar inimigo, hein? Caramba, mano. Ficou no fio a live aqui, hein? Deixa eu ver se eu consigo um suporte de alguém. Nem tô vendo o cara, mas tô atirando. Nossa, o cara tá dentro da jaulinha. Vai, pega ele por trás, Vai, me ajuda aqui, irmão. Ah, o cara não vai me ajudar, mano. O cara daqui... Ah, ajudou, valeu, cara. Valeu, agradeço. Ah, cara, daí não deu certo não. Não deu certo, eu tomei a minha cartunchada aqui. Um tirinho de 12. Mas aí, galera, pô, velho, é engraçado que nem o trem veio, né, até o momento. Se o trem viesse aí também, a gente ia passar tranquilo. Cara, nem viu, mano, aí em cima, mano. Em cima, deu nem tempo de raciocinar. Cara, já morri 10 vezes, mano. É complicado. Porra, pô, velho, por pouco os caras ainda conseguiram virar. É brincadeira uma porra dessa. Os caras conseguiram virar, fez um resultado positivo. E a gente nada, mano. Caramba, é isso mesmo, né? Fazer o quê? Olha, cara sortudo retado, mano. Cara, no finalzinho do jogo, mas aí, galera, valeu. Quem gostou, dá um like aí. Infelizmente, derrota, né? Eu falo sempre que toda vez que eu vou fazer um vídeo é uma derrota, mas sempre tô perdendo nos vídeos, mas já chegar aquele momento que eu vou ganhar uma partida, né? Eu agradeço a todos aí que assistiram meu vídeo. São 25 minutos e 39 segundos. Caramba, vídeo longo. Mas aí, galera, valeu, muito obrigado. Tamo junto, qualquer coisa aí, só chamar. Beijão, tchau, tchau.